Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui a mais um gameplay da PlayStation. Desta vez a PlayStation Network ofereceu-nos aqui então o Stealthing 2 e vamos então curtir aqui um pouco a intro e já falamos. Vimos então que o Malcolm estava quase na hora de se pôr na alheta, então clicou-nos no botão para metermos ordem aqui na cena. E estamos nós. Nós somos esse bonequinho ali, todo engraçadito. Está um jogo interessante. Engraçadinho de se jogar. Nada daqueles grandes games, né? Mas. Até um jogo bom para a criançada jogar, pá. Está interessante. Temos aqui uns amiguitos, pelos vistos. Ok. Aquele acho que se lixou. Yeah! Já eras, velhote. Ok, então estamos com. Uou, isto está marado. Ok, 2-2, está-se bem. Aqueles já respiraram. Eu vou para aqui. Aquele. Ok, aquele se fosse. Pronto, eu estou aqui. Hold ball to crash. Ok. Tento explicar mais ou menos o jogo. Está nice. Start test. Ok. Jump. Nice. Heck. Ali. Sonzão. Shutdown system. Yeah. E olha, temos as escuras. Passamos só aquela dos bolinhos. Nice. Uou, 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 uou! Isto não parece nada bom! Ui, tem que seguir o outro gajo! Por isso que não está perdido! Então? Está difícil! Tem-me a baixar! Está-se bem! Está nice! Está nice! Ok. Parece-me bem. Já somos 4. Uou. Isto não vai ser bom. Ah, safame. Então. Ah. E agora? Aula que é Cardoso. Que ele já era. Era eu. Ah, fui.
fixe, está-se bem, bom salto, e está, e passei. À primeira, tanga. Bora lá. Estamos aqui com o nosso outro parceiro, que os porcos, em princípio. Ok, para este não dá, mas para este. Ok, está a empurrar. Ok! This just want to. Ok, não serve. Deu. Nice. Se ela está aqui, se ela está para ali. Ok, que é para aqui. Crunch para ali. Parece-me bem, agora aqui e ali, agarrei no outro, provavelmente. E carreguei no botãozinho, não? Wow, solve the problem, ok. Solve the problem vai ser. Não, isto tem de se puxar, filho. Exatamente. Isso. Já foste, malhote. Já eras. Não quer saber, não é problem. Fui. Bem, vamos ficar por aqui para o vídeo. Vamos deixar-vos com este pequeno videozinho e vamos pedir vocês. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Subscrevam o canal aqui no YouTube. Basta fazer youtube.com/cccobi. Procurem também no Facebook e no Twitter. E deixem o vosso like, os vossos comentários. E partilhem este vídeo com os vossos amigos. Daqui tudo, cccobi. Over and out. Fui! Jump,